Gente, eu juro que eu não entendo o conceito de cumprimentar uma pessoa, a pessoa olhar e não responder. Tipo, tudo bem, você pode até ser mal educado, mas... Tô falando com os meus seguidores, dá oi. Oi, gente, tudo bem? Não, porque... Ok, a pessoa pode ser tímida, mas... Se der um tchauzinho... É o mínimo, galera, responder com um tchauzinho também, pelo menos. Um boa noite em geral. Um boa noite em geral, assim. Eu acho que a educação é o mínimo. Mas vamos lá, atualizações. A gente chegou em Floripa hoje. É, a gente chegou, arrumamos as coisas. A gente foi no mercado, compramos umas coisinhas. Almoçamos e... cochilamos, acordamos, jantamos e estamos aqui. A gente vai começar a se arrumar agora pra primeira festa, que a festa vai ser fantasia. Gente, nossa, como eu tô... E ela treinou, gente. Eu treinei, mas depois eu comi e foi tudo pro saco. Não foi nada, ela se alimentou. Já estamos nos maquiando. E olha, vamos, tá convidado. Cara, se você for pra Floripa, ia ser tudo. Você ir pra Floripa com a gente. Que dia tem Floripa? Gente, estamos juntas. Estamos a Melissa roubou pão na casa do João. A Melissa roubou pão na casa do João. Quem? Eu? Tu sim. Eu não. Então quem foi? Foi a Mari. A Mari roubou pão na casa. Olha quem veio pra Floripa. Eu mesmo, acredita que acontece. Pedidos especiais de Melissa Maia. O Fafá veio pra Floripa. Hoje tem show do Fafá na Amazing. Fala, Paulão. Fala, não sorri nunca. Tá. Ah! Eu te amo, Paulão. Isso é minha vida. A carinha dele. Isso é minha vida. Consigo, mano. Ficou muito de bandido. Ficou.